dos minerais mais valiosos da Terra. O ouro é essencial para a nossa sociedade. Presente desde a antiguidade, deu origem às primeiras moedas e ainda é usado como segurança financeira pelos países. Sua utilização na arquitetura é uma das mais conhecidas, assim como na moda e no design. Porém, sua utilização é muito mais ampla. Bom condutor de eletricidade está nos chips e processadores de TVs, celulares, computadores e equipamentos médicos. Excelente refletor está nos satélites artificiais e como catalisador na indústria automotiva. Sua capacidade precisa permite cirurgias vasculares e visualização no microscópio eletrônico de varredura. Se hoje não falta ouro para os equipamentos eletrônicos, nem para suas outras inúmeras finalidades, é porque continuamos trabalhando. O ouro, como os outros minerais, faz parte de uma indústria essencial. Nós somos a indústria que produz insumos para as outras indústrias. Podem contar com a mineração. Boa tarde, bem-vindos ao painel Oportunidades de Negócios no Setor Mineral. Sou o Adriano Speschit, diretor executivo da J. Mendo Consultoria Empresarial. Vou ser o moderador deste encontro aqui e agradeço a presença das seguintes pessoas: Gisele, diretora de Relacionamento e Meio Ambiente, e do Éder de Silvio, diretor de Engenharia da Sul-Americana de Metais, o Felipe, gerente-geral de suprimentos da Bahia Mineração, e o Vanderli, gerente sênior de suprimentos de projetos da Anglo Gold Ashanti, córrego do sítio Mineração S.A. O E-Mineração é uma iniciativa inovadora do IBRAM e tem por propósito posicionar o setor mineral como impulsionador da retomada econômica do Brasil por meio de ações concretas. Nosso evento virtual conta com o patrocínio Master da Mineração Vale Verde, da Vale, e o patrocínio Ouro da Anglo América. Queria lembrar a todos que no dia 5, 6 e 7 de outubro será realizada a 20ª edição da Exposibran. Neste ano, o evento será 100% virtual. Este nosso painel de hoje, exatamente com as oportunidades de negócio do setor mineral, vai começar com uma apresentação da Gisele e que nas perguntas ela será apoiada também pelo Éder, ambos da Sul-Americana de Metais. Então, Gisele, passo a você a palavra. Obrigada, Adriano. Boa tarde a todos. Primeiro, eu gostaria de agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui no E-Mineração, de estar aqui com o IBRAM, né, com todos os colegas também do mercado. Hoje a gente vai falar um pouco sobre o nosso projeto, o projeto Bloco 8, que está sendo desenvolvido no norte de Minas. E como vocês vão perceber, ele é um projeto que, no que se referem às oportunidades, né, a gente consegue visualizar aí oportunidades a curto, a médio e a longo prazo, uma vez que é um projeto ainda em fase de licenciamento, né? Então, eu vou compartilhar aqui a tela com vocês.
Bom, como eu falei, é o projeto Bloco 8. Ele está sendo empreendido pela Sul-Americana de Metais, a SAM. A SAM, ela é uma empresa brasileira, foi criada em 2006, com sede no norte de Minas. É uma empresa que surgiu da Votorantim Novos Negócios e em 2010 ela foi negociada com uma empresa chinesa, né, a Humboldt. Esse negócio ele foi concluído a partir de 2016. Então, a partir de 2016, nós somos uma subsidiária integral da Humboldt. E a SAM ela tem aí a atuação específica voltada para minério de ferro. Aqui a gente traz um pouco de quem é a Humboldt, né, para mostrar quem está por trás desse projeto, como esse projeto está lastreado. A Humboldt, como eu falei, é uma empresa chinesa com base em Hong Kong, ela é listada na Bolsa de Hong Kong, e tem aí como principais acionistas a família Li Shufu. A família Li Shufu, a gente sempre fala que ela está para a China como a família Hermínio de Moraes está para o Brasil, é uma família bastante conhecida, e a família Li Shufu tem aí participação na Humboldt Capital, e é a família também que tem ela é dona da Guili. É, a Guili já faz bastante sentido para a gente aqui no Brasil quando a gente fala da Volvo, né? A Guili é a dona da Volvo e é uma empresa com bastante lastro aí no mercado automobilístico, né? Sendo, além da Volvo, dona dos táxis de Londres, a empresa com maior participação hoje na Mercedes, dona dos carros da Lotus. Então, realmente é um grupo bastante consistente nesse mercado. E um outro acionista também bastante importante para a Humboldt e para a SAM, claro, é a Chagan. A Chagan é hoje a terceira maior acearia da China e a sexta maior acearia do mundo. Né? Então, esse grupo aí de shareholders mostra o quão o projeto Bloco 8 está lastreado. Bom, o projeto Bloco 8, falando aqui de números, né? Ele, como eu falei, é um projeto ainda em desenvolvimento. É um projeto que tem uma produção anual prevista de 27,5 milhões de toneladas de pellet feed. Um investimento previsto de 2,1 bilhões de dólares. E aqui é importante a gente destacar que esse investimento ele está previsto para ser realizado completamente no estado de Minas. A gente não está falando aqui, por exemplo, de investimento de logística, né? A gente está falando mesmo só do investimento no complexo minerário, que vai ficar no norte de Minas. É um projeto que ele, sem dúvida nenhuma, vai significar uma quebra de paradigma do mercado da mineração de ferro. E por quê? Porque nós estamos falando de um projeto que vai iniciar com um teor de ferro médio de 20%. Né? Hoje não se tem aí minerações do Brasil trabalhando com esse teor, então nós vamos sair de um teor de 20% e chegar a um produto aí com qualidade prêmio de cerca de 66,5%, né? Isso com certeza vai mudar aí os rumos da mineração no Brasil. Até então a Humboldt já investiu 74 milhões de dólares nesse projeto, e aí nós não estamos falando aqui de valores de compras, né? Nós estamos falando só mesmo de pesquisa, de desenvolvimento de engenharia, de estudos de meio ambiente. Então, é realmente um projeto que está recebendo muito esforço, né, de todos os níveis para ser implantado. Aqui eu trago a localização do empreendimento. Como eu falei, é um empreendimento que fica no norte de Minas. Nós temos aí quatro principais municípios envolvidos: Gramogol, Padre Carvalho, Fruta de Leite e Josenópolis. São municípios bastante pequenos, né? O maior deles aqui, a gente está falando de Gramogol, com cerca de 16 mil pessoas. Os demais aí têm entre 6 e 8 mil pessoas. Então, são municípios também com lacunas, né, sociais bastante grandes. Esse projeto, ele não intercepta nenhuma unidade de conservação. Por que eu estou destacando isso? Porque lá em Gramogol a gente tem um grande parque estadual, que é o Parque de Gramogol, com cerca de 30 mil hectares, e mesmo assim a gente não está aí na área desse parque. Eu vou dar um zoom aqui para a gente ver melhor as estruturas.
Então, aqui a gente tem as estruturas principais, né, o complexo minerário, com os decretos minerários, que vão estar entre os municípios de Grão-Mogol e Padre Carvalho. Aqui, mais ao norte da nossa figura, a gente tem a futura barragem do rio Vacaria. Essa barragem, eu vou detalhar um pouco mais, mas ela vai ser a fonte de água que nós vamos construir para o projeto, mas também que vai servir para atendimento às populações lá do norte de Minas. É, temos aqui uma adutora que vai ligar essa barragem ao complexo minerário, e mais aqui ao sul a gente tem uma linha de transmissão prevista para sair da represa de Irapé, que é uma represa da CEMIG, e atender ao complexo minerário. A barragem, ela vai ficar, barragem de água do rio Vacari vai ficar nos municípios de Padre Carvalho e Fruta de Leite, e a linha de transmissão ultrapassa aí Josenópolis e Grão-Mogol. Bom, aqui a gente mostra as estruturas gerais do empreendimento e sempre com muito destaque, né, para a barragem de água do rio Vacaria, que nós vamos construir. E por que que essa barragem recebe tanto destaque? Primeiro porque nós estamos falando de um projeto de baixo teor de ferro, em que tem um consumo considerável de água, principalmente para o tratamento desse minério. Segundo, que nós estamos falando de uma logística que vai ser realizada por uma empresa terceirizada, né, como é muito comum na mineração, mas ela vai ser realizada por mineroduto. Então, a questão hídrica também, no que se refere ao mineroduto, ela demanda cuidados, né? E terceiro, e mais importante também, é porque nós estamos falando do norte de Minas, né, uma região semiárida em que a questão hídrica é muito sensível. Então, para encontrar uma solução para o empreendimento, que desse também conforto para as comunidades, nós resolvemos construir essa barragem para ser a fonte de água para o empreendimento e que vai também aí disponibilizar cerca de 50% do seu volume para atendimento às comunidades locais. E, por fim, né, outra estrutura do projeto é o complexo minerário, propriamente dito, em que a gente tem as estruturas vinculadas, principalmente mina, usinas de tratamento. O processo de tratamento ele vai estar relacionado principalmente à flotação e à separação magnética. No que se refere à logística, como eu falei, vai ser terceirizada via mineroduto, um mineroduto de cerca de 480 quilômetros, que vai sair do norte de Minas e vai chegar lá no Porto Sul, na Bahia, né? Esse Porto Sul está sendo lá construído pela BAMIN, junto com o governo do estado da Bahia, e a SAM, ela pretende utilizar uma área lá nesse porto. Bom, quando a gente estiver em implantação, e aí a nossa implantação está prevista para durar cerca de 3 anos, nós vamos ter aí a geração de cerca de 6.200 empregos diretos, e quando estivermos em operação, são cerca de 1.100 empregos, né, diretos, com aí uma geração de empregos indiretos da ordem de quase 6 mil, né, relacionados aí a essa cadeia. Nós vamos, claro, ter que fazer programas de capacitação, tanto de fornecedores locais, quanto para absorção de mão de obra, para conseguir fazer com que grande parte desse benefício da geração de emprego fique na região. Bom, aqui voltando um pouco na questão hídrica e ambiental, né, a gente traz detalhes sobre a importância da barragem do rio Vacaria para o projeto. Como eu falei, ao construí-la, ela vai ser capaz de fornecer a água para a operação da SAM, e aí a gente está falando de tratamento e transporte, 6.200 metros cúbicos de água por hora, mas principalmente ela vai fornecer água para regularizar, né, o fluxo do rio, manter o fluxo do rio perene, cerca de 1.600 metros cúbicos por hora, e para disponibilização para as comunidades com cerca de 4 mil metros cúbicos por hora. Né? 4 mil metros cúbicos por hora equivale aí ao abastecimento de mais de 640 mil pessoas por dia. Né? Vamos lembrar que os municípios que a gente está trabalhando, o maior deles tem 16 mil pessoas. Além disso, a gente vai construir uma outra barragem menor, localizada no complexo minerário, para atender a uma comunidade que é a mais próxima do projeto. Então, realmente, esse projeto ele traz aí bastante segurança hídrica para a região. Aliado a esse projeto da barragem de água do Vacaria, nós vamos ter um projeto de fomento à agricultura familiar, um projeto de irrigação,
né, em que a SAN aí vai ser responsável pela distribuição dos kits de irrigação. Aqui a gente tem uma perspectiva muito interessante, que é fomentar nas comunidades o plantio de milho e de mandioca, né, para que eles possam fornecer o amido que vai ser utilizado nas operações de flotação da empresa. Então, isso também pode ser uma outra perspectiva econômica do projeto. É um projeto que, com certeza, ele é mais do que um projeto de mineração para a região, ele pode ser uma plataforma de desenvolvimento, tanto para o norte de Minas, mas também pode contribuir com o sul da Bahia, né? É um projeto importante para o Porto Sul, porque coloca lá dentro do Porto Sul mais 27,5 milhões de toneladas de minério. É um projeto que prevê aí a utilização, a partir do quinto ano de operação, de 100% de energia renovável. Né, temos que lembrar que o norte de Minas é hoje o maior potencial de energia renovável do Brasil, então a gente quer desenvolver esse potencial para contribuir ainda mais para a geração de riqueza, de renda e empregos na região. É um projeto extremamente seguro, né? A gente não pode falar de mineração sem falar de segurança, então... É um projeto que fez um estudo, a gente já conduziu um estudo aí de reuso de rejeito, né? Nós identificamos que o nosso rejeito ele vai servir para aplicação na construção civil, mas também para reforçar subleitos ali de rodovias. Então, são aplicações bastante interessantes, inclusive para as prefeituras da região, né? Nós podemos doar esse material aí para obras públicas. É um projeto que vai utilizar a metodologia de backfill nas suas operações, né? Ou seja, durante ali a nossa operação, a gente vai ter a oportunidade de voltar com parte do material sem valor comercial para a cava. Isso é bastante interessante, principalmente nessa mineração de ferro. E, por fim, é um projeto também que, pelas características de baixo teor, vai precisar usar barragens de rejeito. Né, é um projeto que movimenta bastante material, e essas barragens elas vão ser feitas por alteamento de linha de centro, né, são metodologias bastante seguras, que ainda trazem outros sistemas de segurança, como um filtro septo vertical, né, que é um filtro que acompanha todo o corpo da barragem, evitando aí infiltrações, né, no seu corpo principal, e evitando acontecimentos como liquefação e outros. É um projeto que considera uma praia de rejeito, ou seja, uma área aí de segurança que vai sempre afastar o espelho d'água, né, desse dique de jusante, dando mais consistência, mais segurança à estrutura, e essa área de segurança, como vocês podem ver aqui na segunda ilustração, ela vai aumentando à medida que a operação vai acontecendo, né? Então, à medida que a operação acontece, a estrutura tende a ficar mais estável. Então, esse projeto, ele realmente traz muita preocupação com o quesito de segurança. Além, né, de termos aí uma barragens extremamente seguras, a gente trouxe ainda um outro aspecto de segurança para o empreendimento, é uma redundância de segurança, que é uma estrutura de contenção, né? O que que a gente fez? Depois que a gente projetou as barragens, a gente fez um estudo de dam break e a gente identificou que logo abaixo das nossas barragens, como a gente está vendo aqui na nossa ilustração, a gente tem a nossa cava. Né? Essa cava, ela, num caso de rompimento, ela consegue segurar uma grande parte, né, reter uma grande parte desse material, porém, se a gente não tem nenhuma barreira abaixo, ou jusante dessa cava, parte desse material vai transbordar e poderia descer aí, atingindo até mesmo o rio Jequitinhonha. Então, o que nós fizemos? Nós projetamos uma estrutura ambiental de contenção, né? Um muro de contenção, que mesmo num caso aí de dam break, de rompimento, né, de barragem, todo o material fica retido dentro da futura área da empresa. Isso é extremamente importante, porque a gente fecha aí um ciclo de segurança no empreendimento. E claro, a cava estando abaixo das barragens, a gente prevê aí uma operação automatizada,
né, na cava, justamente para evitar a permanência de pessoas nessa área a jusante das barragens. Bom, aqui só para finalizar, a gente tem a previsão de licenciamento desse empreendimento. É um projeto que hoje está sendo licenciado no estado de Minas, está em a sua fase de licença prévia. Nós estamos aí prestes a realizar audiências públicas e com previsão de obtenção da licença prévia ainda esse ano, para que tenhamos a licença de instalação em 2023, fiquemos 3 anos em obras, como eu disse, e iniciemos a operação em 2026. Então, nesse inteirinho aí, como eu falei, a gente vai ter diversas demandas, né, de negócios e de produtos, né, tanto a curto, a médio, como a longo prazo também. Bom, era isso. Espero, Adriano, não ter passado tanto do meu tempo e agradeço a atenção de todos. Bom, Gisele, com certeza é um projeto maravilhoso, com muitas novidades e interessa demais dar conta a todo o público que está assistindo e que tem interesse em saber dessas oportunidades de negócio. E eu já tenho algumas perguntas aqui, mas conforme a gente combinou, eu vou passar pelas 3 apresentações e depois a gente faz as perguntas. Então, para a gente também não perder tempo, já passa a bola direto para o Felipe. O Felipe vai fazer uma apresentação para a gente também da BAMIN, da Bahia Mineração. Obrigado. Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer ao IBRAM pelo convite e parabenizar pela organização do evento. Eu trabalho há 14 anos no segmento de mineração e, como profissional dessa área, é uma satisfação muito grande estar aqui. Adicionalmente, eu gostaria de dizer que também tive a oportunidade de morar e atuar no setor de mineração no estado da Bahia, né, estado no qual eu tenho um enorme carinho, e por isso minha satisfação é dobrada por falar das oportunidades no setor mineral, que aqui na BAMIN refere-se a grandes projetos na Bahia. Deixa eu compartilhar minha apresentação. Bem, então o projeto da BAMIN, na verdade, consiste, né, na mina Pedra de Ferro, uma mina que está localizada em Caetité. Essa mina hoje já está em produção, é uma mina no qual tem um plano de produção para esse ano de 1 milhão de toneladas, com a expectativa de dobrar para 2 milhões de toneladas a partir do próximo ano. E o segundo grande projeto da BAMIN na Bahia é a concessão da FIOL, que a BAMIN ganhou no leilão do governo federal, né, recentemente, uma concessão de 35 anos, e a ferrovia vai ter uma capacidade de transporte de 60 milhões de toneladas ano. Tá? Com a integração dessa logística, né, espera-se produzir 18 milhões de toneladas de minério de ferro a partir da conclusão da ferrovia e do porto. Com isso, a gente está falando que a ferrovia, né, vai transportar aí um terço, né, da produção, um terço da ferrovia vai transportar a produção de minério de ferro da BAMIN, e o restante vai estar disponível para outras oportunidades, como o agronegócio, que é forte na Bahia. O terceiro grande projeto da BAMIN é o Porto Sul, né, um porto com capacidade de 40 milhões de toneladas. Dessas 40 milhões de toneladas, metade é o minério de ferro, né, que a BAMIN pretende, né, exportar via Porto Sul, a outra metade também disponível para importações e outras oportunidades de exportação. Então, são 3 grandes projetos, mineração 18 milhões de toneladas, ferrovia 60 milhões, porto 40 milhões de toneladas. Com isso, com essa produção de 18 milhões de toneladas por ano, a Bahia fica como o terceiro maior produtor de minério de ferro do Brasil. Tá? Então, um fato relevante para o estado da Bahia. Um outro fato relevante, né, a expectativa, aqui eu estou falando de mina e porto,
geração de 12 mil empregos diretos e 70 mil empregos indiretos. Aqui, uma reportagem do Valor Econômico, né, sinalizando aqui que a Bamin venceu, né, o leilão, né, da ferrovia e o plano de investimento a partir de então. Para os projetos integrados, né, mineração, ferrovia e porto. Bem, a partir daí, é importante sinalizar, né, na expansão, né, na mina em si, vão surgir demandas relacionadas a obras civis, infraestrutura, sistema de rejeitos, transportadores, estrutura metálicas, equipamentos de mina, né, engenharia e gerenciamento de montagem eletromecânica, máquinas de pátio, dentre diversas outras categorias, né, demandas de instrumentação, enfim. No Porto Sul, né, acho que as principais demandas, as principais oportunidades estarão relacionadas à, né, execução de obras civis, offshore, onshore, terraplanagem, drenagem, obras civis industriais, serviços de construção, infra, né, superestrutura ferroviária, equipamentos de manuseios, né, virador de vagões, empilhadeiras, recuperadora, transportador de correias, carregador de navios, né, também estrutura metálica, serviços de engenharias, e um pouco das oportunidades de ferrovia, né, certamente, né, material rodante, né, vagões, locomotivas, também vão ser necessárias, né, construções de pontes e viadutos. Então, realmente, né, uma diversidade, né, de oportunidades muito grande, né, são três projetos muito grandes, e aí eu gostaria de sinalizar, né, nessas oportunidades que dentro da Bamin tem recém-criado, tem uma semana que nós criamos uma área específica, né, para os nossos fornecedores no nosso website, uma área no qual os fornecedores podem realizar o pré-cadastro, né, da sua empresa, informando o CNPJ, os dados de contato, permite anexar o portfólio da sua empresa e, captando essas informações, né, a área de suprimentos da Bamin vai ter isso de uma forma organizada, né, para que, surgindo alguma demanda no qual a empresa que se pré-cadastrar tiver como portfólio de serviço, né, e atuação, que a gente possa seguir num processo de qualificação, né, incluí-los no vendor list, fazer um request for information. Então, realmente, muitas oportunidades. O caminho, né, para se cadastrar, né, e participar dessas oportunidades é via o website da Bamin. Então, aos fornecedores, né, que estiverem escutando neste, né, momento, estiverem interessados em participar junto da Bamin, ser um parceiro nosso nesse negócio, se tiver como se acreditar, né, no desenvolvimento do Estado da Bahia, que é algo que a gente quer levar, a gente entende que a gente tem uma responsabilidade no desenvolvimento socioeconômico, né, das áreas onde a gente está atuando. Então, se você, fornecedor, acredita nesse desenvolvimento da Bahia, que é um fornecedor nosso, está aqui o caminho para fazer o pré-cadastro. Esperamos em breve nos falar. Obrigado, Adriano. Muito obrigado, Felipe. No início, eu falei que o setor mineral iria impulsionar a retomada econômica do Brasil. Com esses dois projetos aqui, a gente está mostrando que temos muitas oportunidades de curto, médio e longo prazo. Mas vamos ouvir agora o pessoal da Anglo Gold Achante, o Vanderli. Depois eu passo para as perguntas. O Vanderli, como eu já avisei, ele é gerente sênior de suprimento de projetos. Então, mais uma área aí de projetos. Com a palavra, o Vanderli. Microfone, Vanderli, por favor. Certo. Boa tarde a todos. É um prazer, mais uma vez, estarmos aqui, em conjunto com o Ibram, falando um pouco sobre mineração, falando um pouco sobre a Anglo Gold Achante, né, nesses nossos longos mais de 186 anos de mineração e atividade longevos.
Eu sou o gerente sênior de suprimentos de projetos. Estou na empresa há 30 anos e eu vou dar um contexto para vocês, né, um pouco rapidamente da AngloGold e também falar um pouco do nosso portfólio de projetos em 2021 e outros projetos vindouros aí nos próximos anos. Eu vou compartilhar a apresentação, um minuto, por favor. Bom, então, falando um pouco sobre a AngloGold, né? Parece que... nas bolsas de valores de Joanesburgo, na África do Sul, em Gana, em Nova York, Estados Unidos e Austrália. Atualmente, no Brasil, nossas operações estão presentes nos estados de Minas Gerais e de Goiás, geramos mais de 4.900 empregos. Nossas operações no Brasil, hoje, respondem por mais ou menos 15% da produção global de ouro do grupo e estão entre as mais avançadas do mundo no campo da tecnologia de mineração, principalmente a tecnologia underground, que é o nosso forte. Como um dos nossos principais valores, isso eu gosto muito de falar, nós buscamos sempre tornar as comunidades e regiões onde mantemos nossas operações melhores em função de nossa presença, melhores de quando antes nós entrarmos aqui. Isso passa, inclusive, pelo apoio aos nossos fornecedores locais. Então, assim, nos últimos anos, nós temos realizado várias compras no mercado local, em torno de 840 milhões de reais por ano, de forma que a gente possa realmente fomentar o mercado local, que é o nosso principal valor. Eu particularmente acredito que, para que essas empresas se fortaleçam mais e mais, a capacitação é um grande diferencial. E essas, as microempresas, pequenas e médias empresas, elas precisam realmente criar um mecanismo para se capacitar e aumentar a qualidade dos seus serviços e produtos. Entendo que esse processo de melhoria de seus controles e processo produtivo e de gestão vão capacitá-los cada vez mais a nos fornecer o melhor serviço e o melhor portfólio que possa nos atender em nossos projetos. A AngloGold também ela auxilia essas empresas a potencializar esses seus negócios de forma sustentável por meio de programas. Nós temos, por exemplo, em parceria com a FIEM, a Federação das Indústrias de Minas Gerais, e com a FIEG, né, que é a Federação do Estado de Goiás, um programa de sustentabilidade na cadeia produtiva. E o que a gente faz? A gente procura, né, em parceria com essas entidades, desenvolver os fornecedores locais para que eles estejam preparados sempre, não só para atender a AngloGold, mas para atender todo o mercado local e não porque o mercado internacional. Então, isso faz parte de um dos nossos valores. E nessa linha eu destaco também a participação da AngloGold muito fortemente no Minehub, onde nós procuramos também fomentar o desenvolvimento de startups que podem trazer soluções inovadoras para o setor de mineração. Falando um pouco dos nossos negócios, né? A mineração de ouro é o nosso core, é o nosso principal processo. E nós temos também o ácido sulfúrico que se produz durante o processo de produção do ouro. Até então ele era um subproduto e hoje ele é um negócio, ele faz parte do nosso portfólio, ele é tão importante quanto a mineração de ouro. Temos também o setor de energia, nós temos hoje, não hoje, né? Nós temos há muitos anos uma central hidrelétrica que está localizada na comunidade de Rio do Peixe, em Nova Lima, que fornece parte da energia do nosso processo produtivo. E temos também o ramo imobiliário, né? Quando você pensa em mineração e tem o ramo imobiliário, é um pouco esquisito você comentar isso, né? Mas realmente a AngloGold é a detentora de muitas terras e imóveis onde tem as operações, principalmente em Nova Lima. Por que isso? Porque quando se começou o processo de mineração no Brasil, as empresas elas precisavam ser detentoras das terras
onde elas iam minerar. Por isso, ao longo do tempo, a Angola veio adquirindo muitas terras para fazer o processo de exploração. E também ela foi construindo ao longo do tempo, né, muitos imóveis para abrigar o seu staff, e isso está até hoje no nosso portfólio. Em parceria com empresas especializadas, corretoras, a gente administra também esse item dentro do nosso portfólio. Antes de falar um pouco do portfólio de projetos, que é o que eu trouxe aqui, que eu acho que interessa bastante, é importante também mencionar um pouco de números, que em 2020 a Angola comprou em torno de 1,7 bilhões de reais em materiais, serviços e equipamentos dos nossos fornecedores. Fornecedores esses localizados em Minas, fora de Minas e no mercado externo. Nós temos hoje cadastrado em nosso banco de dados em torno de 9 mil fornecedores, onde mais de 3 mil estão ativos, ou seja, tiveram alguma relação comercial conosco nos últimos 12 meses. A Angola Gold ela pode comprar qualquer categoria. Categoria de materiais, equipamentos. Serviços de micro, pequeno, requisitos de qualidade, segurança, crescente, para que realmente tenham sobrevida. E uma coisa que é importante mencionar, eu já falei e eu vou frisar aqui, em condições igualitárias de um processo nosso de aquisição, a nossa preferência ela sempre será pelo fornecedor mais próximo às operações, ou seja, eu reforço que a Angola sempre busca fomentar o mercado local. Falando agora um pouco do portfólio 2021, aqui um pouco voltado para os projetos. Nós temos, neste momento, 144 projetos em andamento ou a iniciar, distribuídos em nossas operações essas que é a mineração Corre do Sítio, que está situada na cidade de Santa Bárbara, a mina de Cuiabá, que está em Sabará, a mineração Serra Grande, que está localizada em Crixás e Goiás, e a nossa planta Queiroz, que está localizada em Nova Lima. E aqui eu tenho um pouco estratificado o portfólio desses projetos. Então, nós temos projetos de energia, de engenharia, projetos gerais, infraestrutura, metalurgia, mineração, geotecnia, o TSF, que é a filtragem e descomissionamento de barragens, e também processo de ventilação. E como vocês podem ver aqui neste gráfico de baixo, vocês vão ver que o TSF é o que maior representa hoje o nosso portfólio, em torno de 40%. Que nós temos hoje para este ano de 2021, é o nosso processo de filtragem que passa pelo descomissionamento de barragem, que é um requisito legal. Então, esse é o projeto hoje que está mais em voga dentro do nosso portfólio. Aqui à esquerda, um pouco desse mesmo portfólio distribuído em nossas operações nas cidades. Vocês vão ver também aqui, dentro dos gráficos, que os maiores projetos são TSE ou então de geotecnia, porque ambos estão extremamente ligados no processo de barragem. Ainda falando um pouco sobre esse portfólio nosso de demandas, né? Nós temos para este ano em torno de 997 demandas, ou processo de aquisição. Desses 997, 116 demandas ou processos já estão em suprimentos, sendo que desses 392 já foram adquiridos no mercado. 224 estão em processo, ou seja, estão em andamento de cotação, negociação e definição do processo. Temos ainda novas demandas em torno de 381. Essas demandas ainda estão na fase de engenharia estrutural, engenharia detalhada, e que em breve estarão em suprimentos. E desse total de 997 demandas, a gente tem um budget de aproximado aí de 700 a 900 milhões de reais para o ano de 2021. Ok? Então, basicamente, essas demandas que estão aqui, 90%, 80% a 90% delas estão ligadas ao processo de descomissionamento das barragens, em todas as nossas operações. Ainda estratificando um pouco mais desses projetos que estão aí em demandas, né, demandas planejadas por ano, 122 estão na localidade de Sabará, que é a mina de Cuiabá, 44 estão na planta Queiroz, que é em Nova Lima, 90 estão em CDS, 100 estão na Serra Grande, que perpassa o total dos principais aí, 358. E a certificação por equipamentos, materiais e serviços. Em suma, o que eu quero passar é que existe uma,
existem grandes oportunidades nesses projetos nossos 2021. Existe uma gama muito grande de materiais, serviços que já estão adquiridos ou que estão para adquirir, que já movimentou e vai movimentar bastante o mercado, onde a gente realmente quer contar com os nossos fornecedores, parceiros, para nos atender nesses cronogramas que nós temos para 2021. E eu não poderia também deixar de comentar um pouco, né, que a Covid, acho que a Covid está no dia a dia de todos hoje. A AngloGold, desde o seu início da pandemia, em março de 2020, ela manteve 100% de suas operações de atividade, não parou em nenhum momento. Com isso, nós mantivemos as aquisições de forma regular e recorrente, ou seja, nós entendemos que contribuímos com o mercado para ele girar normalmente. Além disso, nós, inclusive, demos até um up no mercado, porque nós, por estratégia, colocamos um nível de segurança de estoque maior do que o previsto, né? Em função da instabilidade, sequência em termos de falta de material. De logística. Destacamos também que todas as nossas ações de saúde estão amparadas por participar de todos os nossos protocolos, participar de nossas campanhas de vacinação contra a gripe, tiveram direitos aos EPIs adequados, álcool em gel, tudo que faz referência à mitigação da Covid. Então, nós estamos em linha com os nossos projetos, nós estamos caminhando com os nossos projetos, que nós temos que implantar, mas nós estamos fazendo de uma forma tranquila, segura, pensando no bem-estar dos nossos colaboradores, de suas famílias e dos seus amigos. Esse é o que eu queria mostrar, que eu queria mostrar um pouco do que nós estamos fazendo hoje na AngloGold em termos de projetos. Quero agradecer ao IBRAM por essa oportunidade de, né, contribuir com a mineração, de falar um pouco da AngloGold, de compartilhar um pouco dos nossos anseios com o mercado. Estou à disposição para perguntas. Obrigado. Excelente, Vanderly. Muito obrigado pela sua apresentação. Nós já estamos aqui cheios de perguntas. E essa é agora a atividade minha aqui de gerenciar o tempo que a gente ainda tem para poder estar respondendo a nossa audiência aqui. Já vou começar com uma pergunta que eu posso endereçar ela para vocês todos falarem. Então, como estão considerando a economia circular e a diminuição da emissão de CO2? Existe algum tipo de preocupação com os veículos em fim de vida? Então, eu vou começar pela ordem da apresentação, Gisele ou o Éder, responder, depois o Felipe, depois o Vanderly. Éder, pode ficar à vontade. Maravilha. O nosso projeto terá uma quantidade muito pequena de consumo de combustível, os caminhões na lavra serão elétricos, o próprio suprimento de energia, como vocês sabem, a matriz do Brasil é uma matriz bem limpa, mas de qualquer forma a empresa tem um compromisso de até o quinto ano ter 100% de sua energia gerada a partir de fontes renováveis. Dessa forma, a grande maioria dos impactos estão mitigados com essas ações. Obrigado, Éder. Felipe? Perfeito, Adriano. No caso da Bamin, o projeto encontra-se em estágio de engenharia, né? Mas o que eu posso afirmar é que esses aspectos estão sendo considerados, né? Estão sendo temas recorrentes nas discussões internas, com toda essa preocupação relacionada, né, à sustentabilidade e aspectos de ESG. Obrigado, Felipe. Vanderly. Falando também pela AngloGold, mais pela operação, sim, a AngloGold tem a preocupação com relação a essa questão das emissões, né? Ela usa todas as tecnologias possíveis em termos dos seus equipamentos, tanto os equipamentos underground quanto os equipamentos de superfície, e ela, sim, ela tem protocolos que ela utiliza para ter esse controle aí.
Muito obrigado. Agora a gente tem uma pergunta aqui focada no projeto da SAM, então acho que é o Éder que vai responder, eu já vou arriscar porque ele é mais técnica e diz respeito à concentração do minério. Foi o... Ah, desculpa, quem fez a pergunta sobre a economia circular, gente, foi o Cláudio Gabilan, acho que da Octa. Agora é o Leandro Bertossi, que faz a pergunta e ele primeiro ele fala que né, esse projeto é muito interessante e bem planejado, dá os parabéns. Imagino que para a concentração do minério de 20 a 66% haverá um custo mais elevado do que os demais projetos. Neste caso, qual a vantagem competitiva com relação aos concorrentes? E aí eu já aproveito, Éder, e te dou uma segunda pergunta, que o Alfredo, da SPT Brasil, pergunta se vocês já estão, se vocês estão fazendo algum tipo de sondagem. Então, o depósito foi amplamente sondado, nós temos 65 mil metros de sondagem no depósito, a jazida hoje é toda... lavrável, medida ou indicada compatível com o padrão JORC. Isso é possível pela grande quantidade de sondagem que foi feita. Adicionalmente a isso, a empresa gastou muito tempo fazendo testes de processo em todas as escalas, bancada, piloto, e eu perdi o fio da primeira pergunta. Desculpa. A primeira pergunta. Tá, sobre o custo de concentração de um minério de teor de... Desculpa. Então, a questão do custo é a seguinte. Evidentemente, pelo baixo teor, você tem que movimentar uma massa muito maior dentro da usina. E isso tem um impacto de custo. Por outro lado, esse minério é bastante favorável no que diz respeito à cominuição. Se você for considerar o custo de cominuição por tonelada tratada, deve ser dos mais baixos que eu tenho notícia. No cômputo geral, o custo de beneficiamento é mais alto, o custo de lavra é mais baixo por uma característica da jazida, relação estéreo-minério muito baixa, e o custo de logística também é favorável. No cômputo geral, como o projeto está concebido, ele chega embarcado no porto num custo muito competitivo, na casa de 30 a 40 dólares FOB, que permite que o projeto seja perene, ele não depende de preços exageradamente altos para se viabilizar. Ok, muito obrigado, Éder. Vamos emendar aqui com uma pergunta do Wellington Carvalho sobre, para você, Felipe. A mina Pedra de Ferro já utiliza algum sistema de comunicação crítica, radiocomunicação? Já há definição de tecnologia de comunicação de voz e dados para a ferrovia? Não, ainda não existe, né? A concessão do leilão foi muito recente, a gente está falando de algumas semanas. O contrato referente à ferrovia, né, ele tem um prazo para ser assinado, ele deve ser assinado aí nos próximos meses, acredito que em agosto. A partir daí vai ser feito um trabalho para poder definir alguns aspectos. A questão de tecnologia, de comunicação ao longo da ferrovia é um aspecto a ser avaliado, né, a Bamita sempre atenta a essas oportunidades. Ok, aí como são várias oportunidades, tem muita gente querendo apresentar equipamentos e serviços para vocês, e aí eu vou ler aqui, né, e só para vocês saberem, o Alfredo da SPT Brasil, somos uma empresa sueca, que fabricamos ferramenta de perfilagem de última tecnologia. Como posso fazer uma apresentação para o gerente de geologia da mina antes de lançar o processo de licitação? Ele faz essa pergunta para o Braga, e aí nós não temos um Braga aqui, mas ficou o recado aí.
E aí, para o Felipe, ótima apresentação, Felipe. Agora, dentro da mina, existe algum controle de qualidade em questão das perfilagens? Vou pedir desculpa, tá, Adriano? Uma pergunta bem técnica. Eu estou completando 3 meses na Bamin. Confesso que ainda não tenho essa informação, tá? Tá ok. O Alfredo, entre em contato aí com o Felipe depois, e aí vocês entram, ele te coloca em contato com certeza com alguém lá da área, tá ok? Vanderly, para você, o Aulus Moraes, tem uma válvula de controle para operar com flotação inédita no Brasil, para quem possa enviar material técnico da Anglo Gold? Eu sugiro que ele faça o contato comigo primeiro, ok? Ele mande para mim o portfólio com a especificação técnica, utilização, os dados da empresa, e eu faço esse link com a minha área técnica e a gente pode promover. É isso aí, esse painel nosso é de oportunidade de negócios, então vamos gerar oportunidade de negócios. Tem mais aqui, hein? O Fábio César, da CRT Equipamentos. Boa tarde, parabéns pela apresentação. Teria alguma engenharia específica, deve ser alguma área de engenharia específica, de filtragem de rejeitos, que possamos apresentar o portfólio de equipamentos? Então, o Vanderly já respondeu isso de uma certa forma, né? E aí eu peço ao Éder barra Gisele e ao Felipe só para complementar aí, mas acho que vai ser na mesma linha do Vanderly. Exatamente. Desculpa, Felipe. No nosso caso, quem tem interesse, né, em fazer contato aí para se tornar um futuro fornecedor, pode entrar no nosso site. No nosso site tem um cadastro lá para futuros fornecedores. Ou então pode enviar um e-mail para a gente pelo contato@sammetais.com.br, que aí a gente direciona para cada área específica para conversar, conhecer os produtos, os serviços e já, né, avaliar nas questões das demandas que a gente tem hoje e que vamos ter no futuro. Li, posso complementar também? Lógico. Também gostaria de, na mesma linha, essa questão, quando a gente tratar de materiais que podem ser direcionados a descomissionamento de barragem, e a gente tem um certo cronograma apertado para execução, com válvulas, né, foi mencionado e tal, eu prefiro que faça um contato direto comigo, que eu faço esse link com a equipe técnica. No mais, seguindo a linha também, se quiserem realmente fazer um cadastro junto à Anglo Gold, pode entrar no site da Anglo Gold. Vai ter lá o detalhamento de fornecedor. A gente tem uma empresa parceira que faz essa gestão de documentação para nós, e vai ser feito o cadastro e a gente, mensalmente ou sempre que necessário, faz esse link para ver quais oportunidades de fornecedor nós podemos trazer para o nosso vendor list validado pelas áreas. E como a organização desse evento é pelo IBRAM, acabei de receber aqui no meu ponto, né, que o IBRAM está disponibilizando o e-mail ibram@ibram.org.br para quem quiser fazer contato, mandar o que quer e com que palestrante ou com quem quer conversar, que o IBRAM faz essa ponte, construindo pontes. Aí mais uma demanda de negócio. Né? Então, vamos para a próxima pergunta aqui, que aí é uma pergunta do Ribamar, da Agência Nacional de Mineração. Como as mineradoras têm pensado em reutilizar rejeitos como subproduto para rochagem? Alguém tem algum exemplo? Essa questão, para mim, é bastante técnica. Então, assim, eu peço desculpas. Eu ia pedir o Éder para se manifestar, porque a gente já começou, né, no nosso projeto um extenso estudo nesse sentido. Eu não sei o que ele quer dizer por rochagem, sinceramente. Tá? O nosso rejeito é fino, nós temos estudo para usá-lo como lastro de rodovia, e tem grande volume dele que pode ser incorporado em lastro de rodovia. Também pode ser usado como areia para construção civil, para reboco,
E existe a possibilidade, ainda não confirmada, mas tem um indício, e nós vamos tentar confirmar quando tiver maior volume de rejeito, em usar a lama para produção de pozolana, que seria uma aplicação interessantíssima. É, nós temos uma expectativa aí de usar ao longo do empreendimento de 50 a 100 milhões de toneladas de rejeito para essas finalidades, que é um volume muito apreciável, né? Muito obrigado, Éder. É, a rochagem é só para efeito, né, de tentar colaborar, é mais quando você usa como algum fornecedor de bens minerais na agricultura. Então, seria mais ligadas a você ter algum componente no seu rejeito que pudesse ser aplicado a algum tipo de corretivos de solo ou coisas nesse sentido. Até onde eu sei, aí também me permitam a ignorância, o minério de ferro não tem muito outros componentes. Talvez quem tivesse seria o rejeito da Anglo Gold Ashanti, mas também eu desconheço. Isso é só uma colaboração. Vamos lá, para a próxima, o Charles Borges. Boa tarde a todos. Vanderli, aproveitando o tema do painel, minha empresa de geotecnologias, a AeroEngie, está situada em Sabará. Estamos em processo de aquisição de novas tecnologias aplicadas nos projetos da Anglo Gold e demais minerações subterrâneas. Como alcançá-los? Desculpa, pessoal, eu só estou respeitando aqui, fazendo a pergunta, mas nós já respondemos isso. Então, o Charles, ele entra em contato com o Ibram e pega os e-mails, ou se tiver aí nas apresentações, ele já pegou. Então, tem várias outras pessoas aqui pedindo os e-mails do Vanderli, da Sam, mas a gente vai fazer dessa forma que o Ibram nos orientou. Quem quiser, mande um e-mail para o ibram@ibram.org.br e aí fala com quem quer fazer o contato, que o Ibram faz esta ponte. Nós estamos chegando ao fim, temos aí alguns minutinhos. Eu gostaria de uma palavra final de cada um de vocês, porque eu particularmente adorei as apresentações, vi muita sustentabilidade, vi muito meio ambiente, vi muita governança, ou seja, o famoso ESG está presente em todos esses projetos, em todas essas apresentações que a gente viu. Adorei a questão do exemplo da Sam falando que vai estar levando água para as comunidades, produzindo energia. Adorei o Felipe falar do projeto da Bamin comprando, né, no leilão a concessão da Fiol e fazendo uma ferrovia tão importante, né? O nosso país é carente de logística, né? Eu brinco e falo que minério de ferro é fácil produzir, o difícil é levar ele até o porto, né? Então é mais logística do que tudo. E Vanderli, que quantidade de projeto, que coisa, que desafio bom que você tem pela frente. Então, assim, né, são pequenos, né? Os da Sanho, os da Bamin são projetos bem maiores, que são divididos em subprojetos como os seus, mas também impressionou bastante, um bom desafio aí. Então, em primeiro lugar, Gisele e Éder, seguindo a ordem que a gente apresentou, palavras finais, cada um tem um minuto. Bom, eu acho que, como você colocou, Adriano, é muito gratificante, e a gente que trabalha na mineração fica muito feliz também de ver tantas perspectivas aí, né, no, nos futuros próximos e também a longo prazo, principalmente reiterando aí esse papel importante da mineração nessa retomada, né, do Brasil pós-pandemia. Então, eu acho que encontros como esse são bastante importantes para mostrar isso, né, para trazer isso para a realidade dos fornecedores, que também, nesses momentos de pandemia, acabam ficando sem saber como que vai ser o futuro, né? E o futuro, ele realmente é promissor. E eu falo isso muito baseado também no nosso projeto, em que nós realmente acreditamos no potencial desse projeto
para quebrar paradigmas no mercado, mas principalmente para contribuir com o desenvolvimento de uma região no estado que precisa crescer, que quer crescer, né, e que nós da mineração como um todo podemos contribuir, e isso é muitíssimo gratificante. E de resto, eu convido a todos realmente a acompanharem o desenvolvimento do nosso empreendimento, torcerem, né, pelo empreendimento, que isso beneficia a todos, e principalmente para ir acompanhando esse desenvolvimento, que com, principalmente, o licenciamento ocorrendo, as oportunidades de geração de demandas, né, de prestação de serviço, elas vão aumentando e vão realmente beneficiar a todos que estão aí envolvidos com esse mercado. Obrigado, Gisele. Éder, quer dar uma última palavrinha? A Gisele roubou uns 50 segundos do seu 1 minuto, tá? Gisele já falou tudo. Apenas o lembrar que Brasil precisa de mineração, é uma grande oportunidade de progresso para o país e para o Estado, e nós vamos continuar lutando por essa oportunidade de contribuir. Obrigado. Felipe? Perfeito. Complementando o que os amigos comentaram, né, gostaria de mais uma vez parabenizar o IBRAM, né, um painel sobre oportunidade no setor mineral é a oportunidade de elo, né, entre fornecedores, entre as mineradoras. É, como um profissional de mineração, eu fico muito feliz de ver todos esses projetos e mais feliz ainda de estar aqui na Bamin, de estar vendo esse grande projeto no estado da Bahia, um projeto que vai ter um corredor logístico que certamente vai levar a desenvolvimento. É muito gratificante ver a quantidade de oportunidades que a gente vai ter para gerar e desenvolver a região ao redor dos nossos projetos. Então, eu tenho certeza que muitas dessas perguntas era para entender se teria oportunidades, né? Então, a quantidade de oportunidades é realmente muito grande e o caminho realmente para a gente seguir, né, além do e-mail passado pelo Adriano, né, o e-mail do IBRAM, é via nosso website. A gente vai estar atento lá ao cadastro de vocês e atento às oportunidades futuras. Muito obrigado. Eu que agradeço, Felipe. Vanderlin? Ei, primeiro eu queria agradecer ao IBRAM, né, pela essa participação. Nós já somos parceiros há bastante tempo, estamos aí novamente nesse ano falando um pouco da AngloGold. Eu quero reafirmar o compromisso da AngloGold com relação à mineração, reafirmar o compromisso de tornar essa longevidade ainda maior, de chegar a 200, 250 anos, reforçar o nosso valor, que realmente nós queremos desenvolver o mercado brasileiro, o mercado local, dar oportunidade para todos, né, que se implementem melhorias, que se tornem cada vez melhores. E esse é o ponto principal da AngloGold, é ser longeva, mas também trazer junto consigo os parceiros para que sejam longevos junto com a gente. Obrigado a todos. Obrigado, Vanderlei. E olha que legal, né? O irmão mais velho falando para os dois irmãos mais novos, vão em frente, vão crescer junto, que a mineração vai crescer e muito. Bem, pessoal, estamos chegando ao fim do nosso painel. Agradecemos a presença de vocês como panelistas e a audiência de todos no nosso evento virtual. Essa palestra estará disponível após o evento no canal do YouTube do IBRAM. Tá? Então, eu gostaria de acompanhar, né, que vocês continuem acompanhando esses 2 dias de evento no nosso site, que é o e-mineração.com.br. Mais uma vez, muito obrigado a todos e tenham todos um bom final de tarde e uma boa noite.